queria que vissem que é simples recuperar em sua própria cama. Desça. Vem. Sai. Desça. Desça. Anda. Assim. Ela não o leva a sério, não? Não. Agora, puxe bem a coleira para ter acesso fácil ao cão. Muito bem. O choro é uma espécie de protesto, tá? Não é um choro, por isso não pensem, ai meu Deus, eu estou machucando meu cão. É um protesto. Se pararem, se hesitarem quando ela chorar, ela vai aprender a manipular vocês pelo choro.